Amigos da TV Araçatuba, estamos de volta ao Clube do Seca. Horário novo, horário de verão, obrigou o presidente Ricardo Ferracini a mexer no horário. Não é mais às 16h30, agora às 17h, enquanto perdurar o horário de verão, ou seja, até fevereiro. E eu estou ao lado do André Alves, mais conhecido como Fábio Assunção dos Boleiros, para falar dessa vantagem, 15-5, André Alves, sobre o azul. E o pessoal vem nas entrevistas e fala assim, não, mas eles ainda podem reagir. Eu acredito que não. Pode me chamar de chato, de polêmico, mas é verdade. E como é que fica essa administração de 10 pontos de vantagem? Boa tarde, Marquinhos. Eu acho que enquanto eles tiverem chance, a gente tem que entrar em campo da mesma maneira. Até bater o martelo. Então a gente tem que entrar em campo com a mesma vontade, deixar de lado essa vantagem aí, porque ainda o campeonato está valendo ainda, Então a gente tem que entrar em campo para buscar ainda mais a vantagem para conseguir o título. Se você que já foi jogador profissional, está lá dirigindo o Bandeirante de Birigui, se você estivesse do outro lado, do lado do azul, o que você falaria para os seus companheiros? É difícil falar, Porque... Jogava a toalha. Não, porque a gente, no campeonato passado, a gente também perdeu para eles, mas a gente teve uma sequência muito boa de 5 vitórias, se eu não me engano. Então, eu acho que tem que incentivar, enquanto tiver chance, tem que incentivar até o fim, para ver se os caras reagem, Então tem que ficar incentivando sempre. Tá, bom, você tá lá no Bandeirante, como é que tá a vida? Terminou agora, A gente já na semana que vem já começa a mexer para 2017, tranquilo. Você como técnico? Isso, eu já conversei com o presidente, Como tem agora uma eleição também dentro do clube, a gente fica meio com as mãos atadas ainda, mas esperando aí, eu já conversei com ele para que a gente possa já montar o time para 2017. Nós tivemos as eleições aí, o Salmeirão ganhou lá em Birigui. Como que é o relacionamento Salmeirão-Bandeirante? Eu acho que é bom, porque o Salmeirão sempre vai no campo, Ele é bandeirantino, até falou que ia ajudar o Bandeirante também, então a gente espera que ele seja um prefeito bem presente no clube. Maravilha, então. Tá aí o André Alves, esse cara, gente boa demais, falando aqui, E é preocupação e uma garantia a mais para a equipe vermelha. Com certeza, um dos motivos para o vermelho estar tão de boa assim, tão na frente. Mas o azul vem aí. Olha, jogador de nome, de influência no grupo, o André, que chegou nesse semestre aqui no time do azul. Vai falar pra gente desse momento tão difícil, André? 15-5 não é fácil. E o que é que vocês conversam ali quando vocês se reúnem? O que dizer num momento como esse? 10 pontos de vantagem. Comecei numa fase que não está muito boa. O grupo, nós estamos confiantes, apesar dessa distância de pontos, a maioria do jogo está sendo pau a pau. Nós estamos levando muito azar, muitas bolas que estamos entregando o gol. Bola fácil, não desmerecendo o time deles, mas todas as vitórias foram apertadas. Estamos confiantes e falando para o grupo, não vamos abaixar a cabeça, apesar dos 10 pontos. Toda dificuldade, a gente tem chance ainda, não acabou, ainda estão 8 jogos, falta, 8 jogos. Mas mesmo se não der esse semestre, nós vamos tentar seguir firme para dar a liga que está faltando. Está faltando alguma liga ali. Que a gente está fazendo de tudo. Vamos para a realidade. Olha, então nós estamos aqui agora. Vamos observar lá do outro lado. Nós temos 3, 6, 9. Está mais ou menos até igual, E o Paulinho vai no gol. Não é goleiro, o Paulinho é técnico, Não desanima ainda mais. Vamos falar do jogo de hoje, De fato, acabamos de ver isso daí, Eu acho que o Ronaldo ainda chega, porque eu encontrei ele. Eu trabalhei hoje cedo, trabalhei agora à tarde, saí do laboratório. Encontrei ele na frente do serviço lá e ele falou que estava terminando, eu achava que dava tempo, mas tudo bem. Vamos fazer de tudo e também aquele negócio, Eu peguei uma fase ruim, 10 dias de virose, torci o tornozelo, mas nós vamos erguer a cabeça, nós vamos fazer de tudo. Bom, então, otimista o André acima de tudo. Vocês acompanham então a partir de agora na TV Araçatuba TV daqui, os Boleiros UFC, nem melhor, nem pior, simplesmente diferente.
Um chope de qualidade é especial desde a sua origem. Preparado nos moldes clássicos e carregando a tradição dos grandes mestres cervejeiros, o chope Kremer é o resultado da harmonia de cada ingrediente de sua fórmula. São três opções que caem bem em qualquer momento. Todo esse sabor chega até você através da nossa rede de franquias. Peça já o seu. A gente leva para você. Kremer, um chope de origem.
Boa, Maiado! Boa, Du! Calma! Ô, Jefinho!
errado, aí eu botei errado, mas é dele. Chope de qualidade é especial desde a sua origem. Preparado nos moldes clássicos e carregando a tradição dos grandes mestres cervejeiros, o Chope Kremer é o resultado da harmonia de cada ingrediente de sua fórmula. São três opções que caem bem em qualquer momento. Todo esse sabor chega até você através da nossa rede de franquias. Peça já o seu. A gente leva para você. Kremer, um chope de origem.
Só ao lado do Silvio, terminado o primeiro tempo, 4-0 para o Vermelho. Tudo aquilo que nós dissemos no início e vemos dizendo, Silvio, está muito fácil. O time 4-0 no primeiro tempo. O que é que está acontecendo? O que está ocasionando essa supremacia do Vermelho? Primeiramente, boa tarde, Marquinhos. Boa tarde aí, a Folha da Região. Graças a Deus, o time de Vermelho está bem encaixado dentro das quatro linhas. Já vem uns 4, 5 jogos que a gente tem tido uma boa posse de bola. Através da posse de bola, nós estamos conseguindo concluir contra a equipe do Azul. O que aconteceu que você, de atacante, virou zagueiro? Desde o início do campeonato, eu falei para o Ricardo, onde que ele quiser me usar aí dentro das quatro linhas, eu estou disposto aí. Desde o início, a equipe de Vermelho é um grupo, então assim, onde tem as ausências, a gente está suprindo aí. Graças a Deus, está dando certo. Tombo de costas, me explica aquela coisa sensacional. Marquinhos, você viu que tem um... Acho que um morro ali, eu não vi, eu tava voltando de costas ali sem querer, eu tropequei no morro e caí, mas rapidamente eu já me levantei e já me repus ali na zaga já. Aconteceu de tudo. Jogar de zagueiro, caiu de costas, acabou que sangrando. Então, foi sem querer ali, eu fui cabecear a bola, o Maiadinho ergueu a cabeça, eu cabeceei a cabeça dele, mas sem intenção nenhuma. Maravilha, tá aí então o Silvio, 4-0, grande vantagem, grande folga do Vermelho, e daqui a pouco o segundo tempo na TV Araçatuba, TV daqui. Vamos, Rafa! Vamos, aqui aí, moço! Passou?
Abandona a mão de assim. Terminado o jogo, olha, a maior goleada da história, com certeza, dos boleiros UFC. Placar de 9-3 para o vermelho, que vai a 17 pontos e deixa o azul com 5. Ou seja, 12 pontos de vantagem. Que é ao lado do Rafa. Rafa, o que que explica nessa superioridade do time vermelho sobre o azul? Então, a gente não sabe nem como que explica isso, né? Porque o time dos caras é bom. Tem bastante gente de qualidade, só que eles não estão conseguindo fazer o gol. E a gente está conseguindo aproveitar as chances e estamos conseguindo sair com as vitórias. Esse placar, a quanto que se deve a ausência do goleiro? Se tivesse o Ronaldo, poderia ser diferente ou não? Ah, sim, né? Mas bem que o Paulinho hoje catou uma bola bem difícil também. Uhum. Mas com o Ronaldo seria diferente, né? Tá, facilitou. E também já faz o time entrar mais desanimado. O time já entra mais desanimado. Eu fiz uma pergunta para o André Alves, vou fazer para você. Se você estivesse no azul, o que você diria para os seus companheiros? Para eles, que ainda tem chance, né? Que o campeonato não acabou. Só acaba quando não tem mais jeito mesmo. Tá, e agora que você está no vermelho, você vai falar o que para os seus companheiros, o vermelho? Vamos comemorar. Não, ainda não. Pé no chão, que ainda faltam alguns pontos para a gente conseguir sair se sagrar campeão. Maravilha, então. O que foi na mão? Não, eu machuquei no serviço lá, na minha casa lá, mas fez umas bolhas lá. O que você estava fazendo? Apertando uns parafusos lá e acabei machucando. Tá bom, obrigado. Valeu, tá aí o Rafinha, gente boa, menino, um dos nomes de destaque da equipe vermelha. Bom, então a história é essa que nós já dissemos, 17 pontos a 5, uma vantagem imensa. Aí tem o vermelho, tem tudo para se sagrar campeão mais uma vez, né? E nós vamos voltar aqui no sábado que vem para continuar contando essa história desse segundo semestre entre o vermelho e o azul no Bolívar. Boleiros UFC, unidos pelo futebol e pela cerveja, nem melhor, nem pior, simplesmente diferente.